feel it in my bones. I can feel it in my veins. Hands in the sky. I can feel the wind. Chegamos em Flecheiras, já gostamos demais do lugar, só de entrar aqui. A gente vai ficar nessa pracinha hoje, bem pertinho da igreja. A igreja é uma gracinha. E aí a gente vai na praia aqui, que é pertinho. E amanhã a gente vai procurar outro lugar pra gente ficar. Mas por enquanto a gente vai ficar por aqui, tem mercado, tudo pertinho. E amanhã a gente procura uma praia ali, que nós vimos uma praia bem legal na entrada da cidade. Mas por enquanto estamos de boa aqui, ó, do ladinho da praça, da igreja. Aqui tem uns comércios, que eu acredito que a noite abra. E a gente gosta de uma pracinha assim também. Muito sossegadinho o lugar, nossa, uma delícia. É, galera, tá tendo um pôr do sol lindo aqui em Flecheiras. Olha que coisa linda. Mas as piscinas naturais até agora não se formou, não. O pessoal falou que ia se formar, a gente olhou a maré, ia estar baixa agora à tarde. Mas até agora não, nada de piscinas naturais. Então vamos ver o pôr do sol mesmo, que tá lindo. Aliás, as eólicas, olha que linda. Nossa, muito top, hein? Nós vamos dar aquele rolê com a pretinha. Vamos ver se a gente vai dar um barbeira para aí. Porque é bom que não precisa usar capacete. E nós vamos sem capacete. Vamos deixar a pipoca aqui descansando pra gente dar uma trabalhada aqui na pretinha. Pretinha aqui é praia de Guajiru, pertinho ali de onde a gente tá, Flecheiras.
Agora a gente vai dar uma olhadinha na cidadezinha. Eduardo já passou na areia aqui. Tá bem alta. E nós vamos dar uma olhadinha ali por dentro da cidade. Se tem algum lugarzinho também que a gente pode ficar com a pipoca, né? Que a gente gosta de explorar outros lugares. Não achamos nenhum lugarzinho. A gente vai voltar pra praia. É um pequeno areião aqui pro Eduardo passar. Em dois é tenso, hein? Em dois não dá. Só na beira da praia. Vamos voltar lá para Flecheiras e ver se conhece um pouco lá pro lado de Mundaú. Mundaú tá meio longe dali, acho que dá uns 15 quilômetros mais ou menos, mas eu vou andar para lá um pouquinho para conhecer o lado. Tá do lado esquerdo, né, Eduardo? Tem o seu ponto de vista. É, lado esquerdo é onde a gente está. Passamos para o lado direito para ir lá em Guajiru, agora a gente vai pro lado sentido Mundaú. Para ver como que é a praia, como é que é os lugares aqui. Estamos aqui em Flecheiras, na praça. Lá eu amo Flecheiras e olha o que tem na praça. Vacas, eu vou pro lado delas que eu tenho que passar por ali. Já tô até meio com medo. Olha lá. São várias, não é uma só não. Esses bichos estão indo no mesmo lado que eu vou. Não vai dar certo isso não, hein? Olha, elas estão se esfregando ali na flor. Eita. Tá. É, galera, hoje o dia tá favorável, hein? Dá uma olhada, nós estamos aqui, ó. Que delícia! E agora o Eduardo está montando o carrinho dele, porque tem vento e ele disse que vai andar com o carrinho dele aqui na praia em Flecheiras, no Ceará. Primeira vez que ele vai testar o carrinho aqui com o vento do Nordeste. Será que vai funcionar? Então acompanha aí pra você ver se vai funcionar esse carrinho aqui, hein? Porque vento tem. Só precisa saber se ele está favorável para andar, né? Então é o IndyCar, quem não conhece, fica aí que vai dar uma olhada para ver como que é isso aí. E olha o nosso quintal aqui hoje, ó. Pipoca aqui. Perto dos coqueirais. Ali tem a usina eólica logo aqui atrás também. Ali tem as dunas. E tamo aí. Feeling in my bones, I can feel it in my veins. Hands in the sky, I can feel the winds of change. You live and you learn, and I hope I've seen enough to make something right and make up for what I've. Galera, nem sempre a vida às vezes de motorhome é fácil, porque a gente às vezes tem que lavar roupa na pia do banheiro, lavar roupa quando dá, mas olha aqui, ó, o privilégio. Cafezinho de frente pro mar. Esse é um dos privilégios de andar de motorhome. A gente para onde quer, cansou, vai embora. É uma vida que não tem preço, hein? Continuamos aqui na pracinha, hoje tá bem movimentada, a Pipoca tá aqui. E hoje a molecada tá toda aqui jogando bola, fazendo uma bagunça danada, mas tá gostoso. E nós estamos aqui comendo. Estamos experimentando um pastel assado aqui de carne de sol com queijo. Bem gostoso, eu aprovei. O Eduardo já comeu dele. E eu estou comendo o meu agora. Tomando um suco de caju, refrigerante de caju, São Geraldo. Então, galera, vai ter festa junina daqui uns dias. O pessoal já tá arrumando aqui as bandeirinhas, ó. E eu tô doidinha pra ver uma festa junina aqui no Nordeste. Vamos ver se a gente consegue pegar uma. Ali tem um espaço pra criançada brincar, mercado, muita lojinha aberta à noite, e lanche. É uma cidadezinha que tem bastante movimento à noite. A criançada brincando aqui, correndo, jogando bola. E as lojas abrem mais na parte da tarde. Às vezes o pessoal aqui, todo mundo fecha para o almoço, meio-dia, às 2 horas. Então a gente encontra muito comércio aberto. Às vezes o mercado fica aberto, açougue.
mas outros comércios fecham todos. E essa aqui é a vidinha à noite, bem legal aqui de Flecheiras. Amanhã a gente vai conhecer mais uma praia. Talvez a gente vá para Mundaú, mas eu e o Eduardo não temos nada muito certo, né? Às vezes a gente pode ir, às vezes não pode, mas vamos ver o que vai acontecer amanhã. Vou acompanhar aí que vocês vão ver, tá? Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9-to-5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town. Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow.